Boa noite, fraters, sejam bem-vindos a mais novo vídeo desse canal. Você que estava com saudades dos meus vídeos, está aqui, estou eu de volta para revelar-los os segredos da Ars Goetia, da Goetia Salomônica e os mistérios que envolvem esse sistema mágico maravilhoso. Hoje com o som do mantra que eu gosto, que eu adoro, que é de uma egrégora que eu adoro, né? Com a mitologia nórdica, né? Eu, recentemente, fiz um exame de DNA, né? Eu tenho a cidadania italiana, logicamente, já sei que a minha descendência é italiana, mas eu sempre desconfiei que eu tinha um pouco de sangue alemão também, né? Até porque Paimon me revelou que eu fui um dos judeus mortos em vidas passadas, em Auschwitz, né? Então eu fui um alemão que morri, né? Então eu já tive sangue alemão. E incrível que eu fiz o exame de DNA, constatou que 50% do meu sangue é gladiador italiano, né? Como ele também já revelou, né? Eu tive visões lá na Itália, ele me mostrando minhas vidas passadas no naqueles como gladiador, não era gladiador, mas eu acho que eu me vi como soldado romano lá, né? Estava naquele arena, que se chama, né? Me vi dentro daquela arena, andando, circulando. Eu era um soldado romano, né? Meu sangue é 50% italiano, 25% alemão e 25% português, né? É isso aí. Então estamos escutando aqui, cultuando um pouco da meditação e mantra nórdico, né? Eu adoro essa mitologia. E antes de entrar no tema do nosso vídeo, vai estar na descrição aí do meu canal aí, né? Do vídeo, o canal do nosso grupo do canal aqui, do YouTube, só que lá no WhatsApp. Lá é um complemento do nosso YouTube aqui, né? Lá tiramos dúvidas, compartilhamos conhecimentos de todos os sistemas mágicos, tá? Não só de Ars Goetia, mas o nosso foco é Goetia, tá? Beleza. Vocês gostaram aqui, ó? Vocês estão, olha aqui, ó, conhecimento e sabedoria. Olha aqui, ó. Tô até ficando de barba branca, ó. Aqui eu já tenho barba branca, meu cabelo é preto, né? Olha aí, ó. Mas a minha barba já tá ficando branca, meu irmão. É complicado. Vocês querem ser magos? Vocês querem estudar? Ó, olha aqui, ó. Isso aqui é a voz da experiência e da sabedoria, né? Que legal, né? Vou deixar aqui. Comenta aí se você acha que o Mago Uriel deve deixar aqui crescer, se vai ficar legal, né? Aí eu deixo, senão eu tiro. O que vocês acham? E entrando agora, vamos lá. Entrar direto agora no tema do nosso vídeo, né? Portais. Né? O que são portais? Quando você faz a Ars Goetia, você faz o banimento, né? Você sela o seu ambiente, você sela o lugar, você cria uma redoma, né? Com os quatro pentagramas, com a proteção dos quatro arcanjos e a egrégora de Yod Rei Vav Rei. Beleza, isso aí a gente já sabe. Agora, quando você inicia um ritual de Ars Goetia, eu vou considerar aqui que tudo está corretamente consagrado, que tudo está corretamente feito, as ferramentas feitas corretamente, tudo certinho, tá? Eu vou considerar aqui que você é um mago que conseguiu evocar, conseguiu abrir os portais, tá? Mas veja bem, nós espiritualistas sabemos que se no simples fato, não só de você acender uma vela, porque se fosse assim, quando falta energia no mundo aí, você acende uma vela, você atrai obsessores, as pessoas estavam ferradas, né? Não é assim, não é só no fato de você acender uma vela. É quando você acende uma vela e tem uma intenção, você já está abrindo portais. Que portais? Aí você tem que, por isso que tem que dar um objetivo àquela vela que você está acendendo. Se você vai acender uma vela a um santo, a uma santa, a um Exu, uma Pombogira, a um Daimon, a um arcanjo, você diz que você está oferecendo essa vela, você está destinando essa vela diretamente para aquilo. Você está firmando aquela vela.
Então aí sim, aí aquela vela vai ser daquela deidade. Nenhum quiumba vai ser atraído, nenhum obsessor. Por isso que isso já é um portal. Eu resolvi falar isso agora para esclarecer, ok? Mas quando você está fazendo a ritualística de Goécia, esses são os portais que eu quero falar nesse vídeo, tá? Quando você está fazendo a Goécia Salomônica, você já fez o RPM, e aí você vai partir para a oração do não nascido. Ali você está se empoderando do não nascido, da autoridade do não nascido, do maioral. O maioral da Goécia Salomônica, que é o Odi Rei Vavi Rei. E quando você vai para o primeiro conjuro, no triângulo de evocação, o sigilo ali dentro, e os quatro elementos ali, por quê? Porque o que vai fazer a magia é a sua mente, é a sua autoridade, são as palavras sagradas do conjuro. Mas é preciso das três velas do Daimon para evocar o Daimon na cor do Daimon, porque a vela representa o elemento fogo. Ok? Quando você coloca lá um vinho numa taça, ele é o elemento água, que é necessário para quê? Para juntamente com um incenso da arte, como esse incenso que está queimando aqui atrás, ali tem o elemento ar e o elemento terra. Porém, a sua voz também é o elemento ar. Mas dentro do triângulo você coloca esses quatro elementos. Tudo no universo foi feito pelos quatro elementos. O maioral, o criador desse universo, chamado Yahvé, dessa realidade, dessa Matrix, o nome dele, teoricamente, é Yod-Heh-Vav-Heh. Cada elemento ali, Yod, fogo, né? E assim por diante. Rei, Vav-Heh, representa um elemento da natureza. Então, pelo Yod, ele manifestou o fogo, né? Nasceu o sol, nas suas estrelas, e assim por diante. Também precisa, você, mago, está manifestando dentro do triângulo, que tudo no universo se inicia por três. Um triângulo, vem de um triângulo, Keter, Hokmah e Binah. Ok? Então, dentro de um triângulo, é o seu universo, é o seu mundo, onde você, no círculo mágico, no centro dele, com a baqueta, com a sua autoridade, você é o Deus, porque ali você vai estar co-criando o universo, que você vai estar fechado por uma redoma que foi criada pelo RMP, que é o ritual menor do pentagrama, né? Com o auxílio dos quatro arcanjos dando sustentação para o teu universo. Naquele ritual é o teu universo onde você é Deus, onde você é Yod-Heh Vav-Heh, e você vai controlar o Daimon, ele vai te obedecer só por isso. Certo? Ou seja, com o conjuro certo, com o sigilo do Daimon, com o triângulo de evocação, dentro do triângulo de evocação, que representa também as três sefirot da emanação, que é dali foi criado todo o nosso mundo físico, Keter, Hokmah e Binah, e os quatro elementos ali dentro, para gerar essa energia, essa bomba atômica, essa molécula primordial de três prótons, elétrons e nêutrons, Keter, Hokmah e Binah, ok? Ali você vai estar, ali o Daimon vai estar sendo originado, e ele vai estar saindo do mundo dele e vai estar adentrando, quebrando barreiras e portais sendo abertos em cada dimensão. São muitas dimensões. O Daimon, nós estamos na terceira dimensão, como no meu vídeo de Orobás. Nosso universo é composto por sete dimensões. Nós estamos na terceira dimensão, no terceiro mundo, desculpa. E nós estamos nesse terceiro mundo, terceiro universo, desculpa, na terceira dimensão, onde tem a primeira, a segunda, a terceira, a quarta umbral, a quinta, regiões sutis, onde são compostas pelos anjos, né? Sexta dimensão, já são compostas por querubins. Sétima dimensão, composta por arcanjos, e assim vai, até a última, que são os serafins. Mas isso é papo para outro vídeo, né? Não importa agora. Nessa terceira dimensão que nós estamos, nós vamos abrindo portais da quarta, da quinta, e assim por diante, ok? Os daimons,
Quando você faz magia angelical, você chega à quinta dimensão em diante. Quando você faz alta magia da mão esquerda, você trabalha com seres que estão até a quarta dimensão, tá? Me retratando aqui, porque eu falei que você abre portais da primeira, da segunda, terceira, da quarta, quinta dimensão. Não, Goécia Salomônica não, desculpa, eu já fui à frente. Eles abrem portais da quinta dimensão, mas não a Goécia. Estou falando de Goécia. Já gosto de me corrigir na hora, que não tem corte, não tem nada, né? É bom que eu vi que eu falei, me liguei. A Ars Goécia abre até a quarta dimensão. Dentro dessa quarta dimensão, que é umbral, ainda existem muitas camadas dentro da quarta dimensão. Várias camadas. E ali estão os daimons, ali estão as deidades. As deidades, teoricamente, que são considerados demônios. Eles não são demônios, são deuses antigos. Ali estão Belial, ali estão Baal, ali estão Pazuzu, ali está Samael. Samael, né, o querubim, que foi dado a ele a função de controlar todo esse planeta, essa existência da quarta dimensão até a primeira, ok? Foi dado a ele a missão de evoluir esse planeta, julgar as pessoas, castigá-las com o mal, usando a sua justiça. Ali está ele, por exemplo. Ali está Urubás. Ali estão os quiumbas na quarta dimensão. Ali estão os obsessores. Está tudo na quarta dimensão. São os desencarnados, tá? Outros seres muito podres e muito, por exemplo, energias como Nefilins, que não são espíritos de Nefilins, que são considerados, esses sim, os demônios, que nem a Lúcifer eles obedecem, nem a Samael eles obedecem. Eles são rebeldes até, eles não obedecem nem os daimons, não obedecem nada. Eles são seres caóticos. Esses sim estão aqui para quebrar tudo e fazer o mal, entendeu? Agora, quando você faz Ars Goécia e evoca, faz a primeira conjuração e o daimon chega até você, agora vamos para a parte prática que acontece no ritual, foram abertas buracos de minhoca. Isso que a ciência físico-quântica já descobriu, que o nosso universo, eles têm a teoria das cordas, que existem vários universos, que é o que o Urubás falou. A ciência acabou descobrindo coisas que os daimons já vêm falando há um bom tempo, né? Que esses são os buracos de minhoca. Porque, por exemplo, para você sair de um universo que nós estamos, do terceiro universo para o quarto, você teria que dar uma volta completa, ó. Digamos, 360 graus até pegar um portal e chegar aqui, por exemplo. Só que quando você pega um buraco de minhoca, você vai fazendo assim, ó. Do sétimo universo pro sexto, pro quinto, pro terceiro, ó. Tum, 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 e chega. Por isso que eles chegam imediatamente. O sigilo nada mais é do que um caminho espiritual que forma esse buraco de minhoca. Por isso que cada daimon tem o selo, o seu sigilo. Aquele ponto riscado, quando o Exu tem um ponto riscado, também é um buraco de minhoca, porque ele está no mundo espiritual. Mas quando você chama ele através daquele ponto riscado, a sua energia mental, os conjuros, a energia, os quatro elementos dentro do triângulo de evocação, que representa as três sefirotes do topo, vai gerar aquela bomba, aquela energia, e vai rachar o buraco de minhoca nas dimensões espirituais. É por isso que o daimon vem até o triângulo. Isso foi Urubás que me explicou há muito tempo atrás, já uns 4 anos atrás, porque eu sou curioso, né? Então o que acontece? Isso eu estou ensinando para vocês hoje. Então quando o daimon chega ali, é através desses buracos de minhoca que são feitos através desses elementos que tem na magia goécia. Por exemplo, as pessoas não sabem por que tem o triângulo. Eu nunca expliquei, estou explicando pela primeira vez. Por que se coloca a vela, por que se coloca o incenso, por que se coloca o vinho, por que se coloca o sigilo. É para isso. Quando você acessa através da sua energia mental também, porque no universo, como aquela lei hermética é clara, no universo tudo é mental. Se você não tiver a sua mente, se você não entrar no ritual, um estado de meditação e gnose, esquecer o mundo ao redor e tá simplesmente ali criando o seu mundo, mentalizando aquilo que o daimon vai chegar até ali, também não vai acontecer. Não adianta ter todos esses elementos, que o mais importante, além de tudo é importante, mas o mais importante é a mente, é a meditação. Você co-criar, você é um Deus.
muito mais ali ainda, você é um fractal do Eterno, né? E muito mais ali dentro de um triângulo, dentro de um círculo mágico, né? Que ali você vai fazer e dentro do triângulo vai aparecer o Daimon, ele vai se fazer presente. Mesmo se ele não aparecer, você vai sentir, você vai ouvir, ou vai até ver ele também, né? Tem casos que você vê através do espelho negro, né? Em casos mais raros, os Daimons vão acabar se materializando em forma de holograma, né? Não vai se materializar em carne, né? Ok? Então, assim, esses portais são abertos. Agora, ok, vocês entenderam como esses portais se fazem, né? Quando você dá ordem para o Daimon partir, o Daimon não quer ficar aqui, mano. Esse daqui não é o mundo dele. Ele nem quer ficar aqui, não tem interesse. Isso eles já me disseram. Eles nem querem ficar aqui nesse mundo. Ele só veio porque ele foi obrigado a vir. Existe esse sistema foi montado, e quando você chama, e quando ele vê, ele está ali na sua frente. Ele não queria nem estar ali, tá? Então não tem essa do Daimon não querer vir. Ele vai vir e pronto. Porque se você conseguir acessar essa energia, você quebrar esses portais, essas dimensões através de tudo que está ali no ritual, a sua mente fez aquilo funcionar, a energia dos quatro elementos ali vai, é uma bomba atômica, e ele vai aparecer na sua frente. Às vezes ele vai estar lá no reino dele fazendo alguma coisa, e de repente ele aparece ali. O que que tu me chamou, cara? O que que tu quer? O que que tu veio me tirar de onde eu tava pra estar aqui, seu infeliz? Tá, fala logo o que que tu quer. Eles não queriam estar aqui. Eles são obrigados, realmente. Eles são castigados a estar ali. Porque a Goécia Salomônica não é demonolatria. Tá entendendo? Você obriga ele a vir ali. Aí depois você criar um relacionamento com ele é outro papo, ok? Depois de um tempo, ó, por exemplo, eu já tenho meu relacionamento com Orobás e Paimon, que eu não preciso mais fazer um ritual para ouvi-los, por exemplo, eles me irradiarem. Eles não vêm até aqui, mas já existe um canal criado, e isso se chama Goécia Pathwork, ou Patchwork. É uma Goécia para magos experimentados, não é para iniciantes. Entenderam? Por isso que Goécia Patchwork é para magos experimentados, que já são iniciados anos de Goécia. O Daimon vai estabelecer esse canal com você. E aí sim você vai poder fazer. Só que não é a mesma coisa de fazer um ritual. Você é irradiado, às vezes vem algo na sua cabeça que foi ele que te avisou. Isso daí é Goécia Pathwork que eu falo, que é... Tanto é que Orobás e Paimon, eles têm os dois sigilos fora da jarra de bronze. Eles ficam 100% na minha casa, ok? Agora sim, esses portais foram abertos, você terminou o ritual, fez o banimento de novo para encerrar o ritual, tá certo? E agora você quer encerrar o ritual e tudo certo, né? Ok, mas tem um problema nessa história. Quando você abriu buracos de minhoca de todas essas dimensões, pro Daimon chegar aqui, ele abriu dimensões que não era dele. Vocês já imaginaram o que, que pode vir de cada dimensão até a sua casa? Você já imaginou? Não, né? Aí é que tá o perigo. Quando acontece merdas que você fica obsidiado depois do ritual, não é o Daimon. São espíritos obsessores que invadem, aproveitam esse buraco de minhoca e vem. O Daimon não tá nem aí, meu irmão. Enquanto o ritual tá rolando, os portais estão abertos. É isso que eu quero que vocês entendam. Os rituais... Enquanto está rolando, você não deu partida para o Daimon, você não fez a oração final, você não fez os seus mantras de conexão, pediu para os arcanjos de novo em oração, suas orações finais, depois de ter acabado o ritual, para o ambiente se limpar e tal, o portal ainda está aberto. Agora sim, para abrir o portal é fácil. Qualquer ser atribulado abre portal. Se ele tiver força mental, ele abre o portal. Se ele saber usar a mente. Só que ele tá pegando a mulher do próximo, ele tá roubando as pessoas quando pode, ele tá prometendo rituais e não tá cumprindo, ele tá dizendo que vai jogar tarô cobre e não faz, ele promete mentoria e não faz, passa da perna nos outros. Ele consegue, porque ele tem a energia mental para fazer aquilo. Ele sabe que se ele já tem aquela energia, que aquilo vai rolar. Ele sabe materializar aquilo. Ele sabe co-criar.
Agora eu digo uma coisa. E muito daqueles obsessores que vêm é o que eles vão estar te enxergando. Aí vem aquele ditado que os magos antigos falam. Quando você olha para o abismo, ele olha para você. É aí é que tá. Aí é que dá merda. Muitas pessoas que não estão preparadas em, primeiro, se tornarem um mago, eles já querem sair evocando. Eles não trabalharam em si os seus demônios internos, os seus vícios, as suas futilidades. Eles não venceram nem isso ainda. E aí é que dá merda. Por quê? Porque seres da mesma vibração dele vão olhar dele lá naquele portal e vão enxergá-lo e vão dizer, opa, quem é aquele cara lá com aquelas velhinhas lá, com aquele negócio? Eu vou que vou, tô enxergando ele, quem é aquele cara? Vou lá conhecer, pá. E aí ele vem, esses obsessores se encostam em você. Aí quando você encerra o ritual pro Daimon ir embora, o Daimon não tem interesse em ficar te ferrando, meu irmão. O Daimon tem coisa mais importante pra fazer. Se o Daimon quisesse te ferrar, ele te dava um ataque do coração, ele te matava. Ele pode fazer isso. Ele pode paralisar todo o teu corpo, fazer teus músculos se contraírem e tu se esmagar sozinho, por exemplo. Você ter uma câimbra completa em todos os músculos do corpo e morrer ali. Mas ele não faz, ele não quer, ele é um ser de justiça. Daimon é... Tem Daimons mais para demandas de destruição? Tem. É a mão de Hashem. É a mão do Eterno para julgar aqueles que merecem tomar na cabeça. Tem Daimons mais bonzinhos? Tem de tudo. Mas mesmo os Daimons mais perigosos, né, como as Ashmedai, as Modeus, no caso, como Andras, como Glazias Lábulas e outros Daimons que são periculosos, né, Lerage, são Daimons para destruição, eles são justos. Eles não vão destruir por apenas destruir. É mentira que os Daimons fazem. É mentira. Os magos que falam que os Daimons eles são energias cegas, é mentira. São cegas. Os Daimons são amorais, isso aí sim, mas imorais não. Amorais é o quê? Que tem gente que pensa porque agora o Daimon vai atacar uma pessoa, isso é errado. Não, isso é uma coisa amoral. Porque a nossa moral diz que atacar alguém é errado. Mas se essa pessoa estiver te atacando, é justo atacar ela para se defender. Então, eles são amorais. Se a moral daquela sociedade diz que é errado, o Daimon não está nem para a lei da sociedade. Ele é amoral. Isso é um ser amoral e um ser imoral. Por exemplo, um Nephilim. Um Nephilim, como diz no livro de Enoch, esses sim são os demônios. São os espíritos poderosíssimos. Esses que acabam tendo poltergeisters, que a igreja católica às vezes se lasca. E o padre morre, e a pessoa acaba morrendo e não consegue exorcizar mesmo. Aqueles que eles conseguem exorcizar, que estão nas igrejas, são obsessores. São seres desencarnados, são obsessores, não são demônios. Estão mentindo, estão se passando por demônios para chamar atenção. Agora, aqueles rituais fodásticos mesmo, que já foram catalogados pela igreja católica, que eles não conseguiram dar volta, esses são espíritos de nefilins. Esse sim. Agora, quando você abre esses portais e você manda o Daimon ir, ele vai. Agora, esses obsessores, o que você vai fazer? Se você agora é um ser com um caráter duvidoso, você é um ser desprezível, você não tem legalidade no mundo espiritual para expulsá-los, para expeli-los. E aí você vai se ferrar. Você não vai conseguir mandar eles embora. Aí você vai defumar, você vai fazer um ritual de banimento de novo na sua casa e a merda vai agarrar. E você vai agarrar um obsessor na sua vida que vai ficar te obsidiando. Então aí é que está o problema. Então, hoje esse vídeo foi para vocês entenderem o que são portais, como eles se abrem, como se fecham. Mas como que a maioria das pessoas se ferram com esses rituais? Antes de você mexer com um ritual de alta magia, primeiro você não precisa ser santo. Esse negócio que a igreja cristã diz que você tem que buscar perfeição e ser santo. Não, ninguém é santo, né? E a Vênus fez assim. Agora, quando você faz mal para o seu próximo, único e exclusivamente para futilidade, para benefício próprio, sem se importar com ninguém,
Você já é uma pessoa que não deveria fazer alta magia. Você é uma pessoa que você precisa se tratar primeiro. Entender o que é espiritualidade. Se melhorar como pessoa primeiro. Entender. Porque até os mandamentos luciferianos estão lá. Não precisa ser os mandamentos de Yahvé, não. Da egrégora de Yodhi Vavirei. Está lá. Um dos mandamentos luciferianos é amar o próximo da mesma forma e da mesma força que ele te ama. Beleza, é isso aí. Então se a pessoa não está te fazendo nenhum mal, está te fazendo bem, você retribua com bem. Se ela está querendo te ferrar, está querendo te matar, matar tua família, você vai pode matar ela. Não tem problema, não está errado isso aí. Não há problema. Agora o problema é quando você é fútil, aí você se ferra na magia. Por isso que muitas pessoas ficam obsidiadas, ok? Então assim, ó, espero ter tirado algumas dúvidas aí de vocês sobre portais. Espero que vocês tenham mais responsabilidade a hora que vão fazer seus rituais para não dar merda e depois vir chorar para mim no privado, pedindo ali, pra, pelo amor de Deus, para ajudar. Né? Eu não tenho muito tempo, porque a minha vida magística ainda não sou profissional da magia. Eu ainda tenho minha empresa, sou empresário, eu contribuo aqui com vocês de forma gratuita e de forma do que eu posso, ok? Você que já está praticando a Goécia Salomônica, que tem dúvidas, quer uma mentoria para fazer seus rituais, me procure, chame ali no, na descrição do canal, tem o nosso grupo no WhatsApp. Lá no grupo no WhatsApp vai estar eu lá, o Mago Uriel, você vem, me chama no privado e marca um horário. Tá? Eu só tenho horário aí agora para a próxima semana. Porque eu tenho horário para atender 2 pessoas por dia. Então, você pegue logo a fila aí, já marca aí na minha agenda aí, fazer sua mentoria comigo, tá? É 1 hora, custa R$200. Ah, e é caro. Beleza, então não faz, cara. Deixa, vai, segue a tua vida. Se ferra, se R$200 para você é caro. Se você não tem R$200 para aprender tudo sobre um ritual, só que não vem iniciante para mim. Não perca esse tempo. Perca esse tempo quando você já está pronto para fazer seu primeiro ritual, tirar as últimas dúvidas para não dar merda no teu primeiro ritual, que dali por diante a tua vida vai engrenar e você vai ter sucesso na Goécia. Beleza? Esse vídeo já ficou longo demais, então fica aqui meu abraço para vocês e nos vemos no próximo vídeo. Um abraço.